Perto do Céu, 21 de janeiro. O dever do mordomo. O que contribui, faça-o com liberalidade. Romanos 12, verso 8. A liberalidade é um dever que de modo algum pode ser negligenciado. É com o objetivo de cultivar em nós um espírito de bondade que o Senhor pede nossos donativos e ofertas. Ele não depende dos homens para obter recursos para manter sua casa. Ele declara por intermédio do profeta: pois são meus todos os animais do bosque e as alimárias aos milhares sobre as montanhas. Salmo 50, verso 10. Deus poderia ter feito dos anjos os embaixadores de sua verdade. Poderia tornar conhecida sua vontade, assim como do Sinai proclamar a lei com sua própria voz. Mas escolheu empregar homens e mulheres para fazer esse trabalho. E é somente quando cumprimos o propósito divino em nossa criação que a vida pode ser uma bênção para nós. Todas as riquezas confiadas ao homem se mostrarão ser apenas uma maldição, a menos que ele as empregue para ajudar em suas necessidades diárias, socorrer os necessitados ao seu redor e glorificar a Deus fazendo avançar sua causa na terra. A majestade do céu entregou seu alto comando à glória que partilhava com o Pai e até mesmo sua própria vida para nos salvar. E agora, o que faremos por ele? Deus proíbe que seus professos filhos vivam para si mesmos. O primeiro e o melhor de tudo, por direito, lhe pertencem. É nesta vida que ele requer que todos os nossos talentos sejam postos a render. Não devemos considerar o dízimo como o limite da nossa liberalidade. Dos judeus era requerido que trouxessem a Deus numerosas ofertas juntamente com o dízimo. E não deveremos nós, que desfrutamos das bênçãos do Evangelho, fazer o mesmo para sustentar a causa de Deus, como fizeram os que viveram na passada e menos favorecida dispensação? Como a obra para este tempo está se expandindo na terra, os pedidos de ajuda têm aumentado constantemente. Apenas quando desejarmos que o Pai Infinito deixe de nos conceder suas bênçãos, devemos nós impacientemente exclamar: não há fim para o doar? Não devemos apenas devolver fielmente a Deus nossos dízimos que Ele reivindica como seus, mas também devemos trazer à sua tesouraria um tributo como oferta de gratidão. Com coração alegre, levemos ao nosso Criador as primícias de toda a sua liberalidade, as nossas posses de alta qualidade, nosso melhor e mais santo serviço.